Olá, malta! Sejam bem-vindos a mais um novo vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje eu trago finalmente o vídeo do Somme. E este vai ser um vídeo bastante parecido com aquilo que eu fiz no meu aniversário, que é basicamente eu explicar tudo aquilo que aconteceu e mostrar alguns clipes. Porque honestamente eu não pude estar sempre com a câmera, porque por exemplo em concerto e assim era um bocado arriscado, portanto muitos dos clipes que vocês vão ver foram gravados com o telemóvel. E no primeiro dia eu ainda gravei com a câmera e etc, mas depois eu deixei de fazer vlog completamente e só fui aproveitar. Mas pronto, aqui está o vídeo e vocês vão poder ver ao mesmo tudo aquilo que aconteceu e etc, portanto vamos começar. Então, para quem não sabe o que é, o RFM Somme é um festival que decorre durante 3 dias na Figueira da Foz, mais precisamente na Praia do Relógio. Foi o primeiro ano que eu fui e foi incrível, eu já só quero voltar. Este ano os dias do Somme foi 5, 6 e 7, mas nós, eu e o meu grupo de amigos, fomos 4, 5, 6, 7 e 8. Ou seja, fomos um dia antes e voltámos um dia depois. Portanto, eu vou pôr aqui alguns clipes, mas basicamente no dia 4, ou seja, era o dia antes do Somme começar, nós fomos logo de manhã, tipo eram 7 e qualquer coisa, fomos para a estação e fomos de comboio até à Figueira. Eu estou vestida assim e vou calçar umas sapatilhas, mas se calhar também vou pôr uma suéte por cima porque agora ainda está fresco. Portanto, já. Yeah. Depois, quando nós chegámos, nós ainda não sabíamos bem onde é que era a casa, mas sabíamos que da estação à casa eram tipo 15 minutos a pé e já lá estavam três amigos nossos, porque nós ficámos na casa da magrinha de um colega nosso, que ela tem lá uma casa, e nós ficámos lá e pronto. Então, malta, já chegámos. Eita, falei! Olá. Estamos fortes. E estão ali aqueles dois também. E agora vamos para casa. E pronto, é isso. Depois nós chegámos e fomos ter com eles, pusemos as nossas malas em casa e etc. Depois estávamos cheios de fome e fomos comer ao Mac. Depois fomos pôr as compras a casa e fomos para a praia o dia todo. E foi super giro, foi assim o primeiro dia para nos ambientarmos, para vermos bem onde é que eram as coisas, etc. Mas pronto, fiquei com o clipe. Depois à noite, nós fomos andar assim na zona do casino, onde tem tipo vários bares e assim. Fomos para a zona da Praia do Relógio, havia lá tipo coisas com farturas e assim. E fomos lá dar uns passeios e aqui foi muito giro. Depois, no dia a seguir, que era o primeiro dia do Somme, nós acordávamos, eram tipo 2 e tal ou 3 da tarde, não sei. E nós fomos comer à pizza, acho eu, ou telepizza. Telepizza, acho eu. E depois de comermos, fomos para a praia e já estavam a decorrer alguns concertos. Basicamente, as portas do Somme abriam-se às 2 da tarde, portanto, a partir dessa hora havia sempre concertos. No entanto, nem era sempre pessoas que nos chamassem tanta atenção, portanto, nós, mesmo que não estivéssemos lá a ver os concertos, nós acabávamos por ouvir porque estávamos na praia. Malta, já estamos no Somme, Ritinha. Olá! Agora vamos ao mar. Yeah. Ok. Já logo vem. Se ela que tinha tempo. É, diz logo vem sim. Portanto, depois nós chegámos e fomos para a praia e estivemos lá. E nesse dia, eu não me estou a recordar bem, mas eu levei no meu telemóvel. Nós estávamos na praia, às 5h30 nós fomos ver o Afrojack, que é um DJ, e eu gostei muito do concerto que ele fez, foi muito divertido.
E foi bem fixe e nós agora voltamos para as toalhas e só mais logo é que vamos jantar e essas coisas e tal, é incrível. E pronto, é isso, até já. O que é que tens a dizer? Não tenho a dizer nada. Mostra as coisas que dizem de ti. Portanto, isto é uma obra de arte. E agora está ali por sol. E a seguir vamos comer. E agora vamos ver. Quem é que vamos ver agora? Não sei. E pronto, estivemos aqui, estivemos a tirar fotos. E pronto, agora vamos ver outro concerto. Depois às 8 e qualquer coisa voltámos porque estava lá um DJ que... Ok, eu não sei dizer o nome dele, portanto eu não vou inventar. Eu não sei o nome dele, eu não o conhecia, mas até foi fixe. Eu depois deixo aqui um clipe do concerto dele. Às 9h30, que era depois do concerto que nós vimos, vimos o concerto do Alesso, que era uma das pessoas que eu também estava mais ansiosa para ver, porque eu gostei imenso do concerto dele e já conheço há bastante tempo e nunca tinha visto ao vivo, nunca o tinha visto ao vivo. E gostei muito do concerto, foi super divertido, portanto, fiquem com os clipes. Depois fomos jantar a essa hora, tomar banho, essas coisas, e depois fomos sair. E nesse dia acho que fomos para o NB, que é uma discoteca na Figueira. E foi engraçado, honestamente, eu andava a morrer de sono. Tipo, eram 3 da manhã e já estava a morrer de sono. Mas pronto, foi muito divertido. E pronto, foi assim basicamente o primeiro dia em que nós estivemos lá. Houve bastantes... Houve bastantes artistas que eu posso não ter estado lá no palco, mas na praia eu ouvi aí e era super gira a mesma. Mas pronto, esses foram aqueles que nós vimos mais no primeiro dia. Depois, no segundo dia, já havia mais concertos e artistas que eu ansiava mais ver. E acho que o segundo dia foi assim dos dias melhores. Mas nós tínhamos nos deitado bué tarde e acordámos bué tarde. Portanto, nós só saímos de casa para aí às 3 ou 4 da tarde para ir almoçar. Nesse dia nós não comemos em casa. Nós tanto comíamos em casa como íamos comer fora. Tipo, conciliávamos conforme tivesse de ser. E nesse dia nós fomos comer fora, porque já estávamos bem atrasados. E fomos ao Mac, acho eu. Ou outra coisa qualquer, já não sei, fomos a algum lado. E depois ainda era um bocado longe da praia. Quando nós chegámos lá, tipo, estava uma fila enorme. Tipo, eram 5 da tarde quando nós chegámos. E pronto, perdemos bué tempo na fila, eu fiquei bué triste. Porque à hora que nós chegámos, faltava tipo 10 minutos para o concerto do Red Bull começar. E eu queria imenso tê-lo visto. Porque ele marcou bué a minha infância. E eu adorava as músicas dele. Para quem não sabe quem é o Red Bull, era aquele teu cabelo bué grande que era dos LMFAO. Eu fiquei bem triste porque nós ainda estávamos na fila e ele já estava a começar a tocar as músicas dele que eu mais gosto e não sei o quê. Então, fiquei bem triste por não poder assistir a esse concerto porque queria mesmo muito, mas pronto, a culpa foi nossa. Mas entretanto eu falei com outros colegas meus e amigos que também estavam lá, só que não estavam no meu grupo. E eles disseram que o concerto foi bem fixe, que até tiraram uma bola e não sei o quê. E nesse dia eu lembro-me de ter visto bué gente com perucas coloridas, parecidas ao cabelo dele, foi bem giro. Mas pronto, olhem, fiquei bem triste por não poder ter visto o concerto dele. Mas quando nós entramos,
ele ainda estava a atuar, só que já estava a acabar. Ainda ouvi um bocadinho lá ao fundo e tal. Mas pronto, olha, gostava mesmo de ter visto o concerto dele. Nós depois fomos para o palco da SIC Radical, que era, digamos, o palco mais pequenino. Eu não conheço muito bem, tipo, eu só conheço uma música dele, mas os meus amigos gostavam bastante dele, então nós fomos um bocado ainda lá, depois fomos buscar cachorros e tal. Depois, acho que era a diferença de 20 minutos entre os concertos, começámos a furar, a furar, a furar, a furar, a furar, e fomos para a plateia do Ozuna. Aquelas mais básicas e assim, mas gostei muito do concerto dele. E o que posso tirar, o que vos posso dizer que posso tirar do concerto dele é que é daqueles artistas que nós vamos para o concerto e conhecemos algumas músicas, mas quando saímos de lá ficamos com vontade de querer ouvir mais. Por exemplo, agora comecei a ouvir mais músicas dele que eu não conhecia e gostei de ouvir no concerto, entendem? Então pronto, eu gostei muito do concerto dele, acho que foi muito giro, as bailarinas dele lançavam super bem. E pronto, foi isso. Depois, às 10 horas, começava o concerto do DJ Snake, que era uma das pessoas que eu mais queria ver. Não só porque conheço várias músicas dele e acho que ele é super bom, mas também porque ele tem a música com o Bieber e eu estava bem ansiosa para ouvir. Mas pronto, olhem, foi muito giro. Eu adorei o concerto dele. Eu acho que toda a gente pensa isto. Ele comunicou bastante connosco e eu tirei a ideia que tipo, o que ele tinha para dizer ele dizia. Foi bem fixe e metia bem piada as coisas que ele estava a dizer. Ele interagia bastante connosco e isso era super giro. Ele ia de um lado para o outro e assim. E uma coisa que eu também gostei, não só no concerto dele, mas durante o festival todo, foi os efeitos das luzes, as chamas e tudo aquilo que eles faziam. Acho que foi super giro. Mas uma coisa que eu notei bastante no concerto dele foi, por exemplo, quando uma música estava a começar a chegar ao refrão, assim, por exemplo, começavam a subir fogos ou coisa assim, então acho que isso estava super bem coordenado e foi muito giro. Os concertos no Somni acabavam por volta da 1h30, que havia lá sempre uns DJs que eu acho que eram tipo os DJs da casa, mas nós nunca costumávamos ficar lá até essa hora, então depois íamos comer, tomar banho, essas coisas, e depois íamos sair. E nesse dia eu acho que nós fomos aos afters que havia do Somni, que era na praça, e depois fomos para um sítio que era tipo um baile funk. Quis sair logo nesse dia, mas no palco da SIC Radical à tarde ia lá estar o Tai, que é o Tiago Amaral, e o meu namorado é doido por ele. E eu já andava a tentar ver bilhetes de concertos dele, etc. a tempo, que era para nós irmos, porque ele gosta muito dele mesmo.
Então, nós fizemos, eu fiz o esforço de me levantar e ir com ele para a praia. Nós tínhamos levantado já um bocado tarde e depois ninguém queria ir almoçar e etc. Nós fomos para a praia e fomos lá e comemos lá. Depois estivemos lá um bocadinho na praia, assim, a ouvir a música que estava a dar em ambos os palcos. Depois fomos para o palco da SIC Radical, que era onde o Tiago Amaral ia atuar. E entretanto, ainda estavam lá uns dois rapazes, que não estou a lembrar o nome deles, que se chamavam Double X, acho que era algo do género. Eles passavam música e estava a ser divertido, só que eu já estava ali a apanhar um bocado de seca, porque eu só queria que o Tiago Amaral viesse, porque nós já estávamos ali há muito tempo à espera. E depois, entretanto, ele veio e foi super bom. Tipo, eu não sou assim tão fã dele, mas o Iba é bué fã dele e ver que ele estava bué feliz por estar a deles, foi assim. Eu sentia-me bué bem por saber que ele estava feliz, estava a ver? Depois do concerto do Tai, nós voltámos para o pé dos nossos amigos, que nessa altura eles já tinham vindo para a praia, e depois ficámos a ver o concerto do Peruca. Hoje vou na estrada e é lá que eu cuidei. O tempo perdido já não vai voltar. Eu choro por tudo, podia ser feito. A vida que tu queres para mim não dá. Depois, às 8 e qualquer coisa, começava o concerto do Tiger. Então nós começámos a furar, E nós sempre que íamos ver os concertos, normalmente nós estávamos sempre, não estávamos bem na frente, mas estávamos sempre na zona da frente. Depois era o concerto do Tiger. E, mano, vocês não estão a imaginar as seguranças dele. Os seguranças dele têm tipo, a minha perna é tipo o braço deles. Tipo, eles são uns monstros mesmo. Mas eles pareciam bastante engraçados, que antes do concerto ainda foram lá fotografar e filmar, acho eu. Portanto, já, só que eles eram mesmo tipo uns monstros. Eu acho que o Tiger era o artista que as pessoas mais ansiavam ver no domingo. Nós ficámos ainda para ver um artista chamado Dom Diablo, que acho que era um DJ, e gostei muito também. Assim, eu acho que mesmo quando eu não conhecia bem os artistas, eu acabei sempre por gostar dos concertos, foi muito giro mesmo. Quando o Dom Diablo acabou, era tipo 11h30 ou assim, nós fomos jantar e nós não podíamos ir jantar à casa, que já era bué tarde. Então nós andávamos à procura de um restaurante que ainda tivesse a servir jantares. E depois nós fomos lá comer num restaurante, eu não me lembro o nome, mas sei que grande parte dos meus amigos comeu francinha e assim, eu quase comia hambúrguer com qualquer coisa, já não sei. Mas pronto,
pronto, depois disso nós fomos para casa tomar banho e fomos sair e já não sei onde é que foi. Mas pronto, não, basicamente os dias do sono era isso, sono e depois ir sair à noite. Depois, no dia a seguir, já não era dia de sono, porque o sono era 3 dias e o sono já tinha acabado. Mas nós acordámos mais cedo nesse dia para estarmos a arrumar a casa e tudo aquilo que faltava, fazer as malas. E depois fomos almoçar a um restaurante na zona do Mercado da Figueira. Mas isso já está tempo. Depois, quando estávamos a sair de casa, ou quando já estávamos quase para a estação, já não sei, um amigo nosso reparou que faltavam-lhe os óculos de sol. E não eram tipo uns óculos de sol tipo 5€ na H&M, eram uns óculos de sol graduados. Ele tinha comprado os óculos uma semana, ou uma semana, uma coisa assim. Então nós depois foi-me assim uma aflição para encontrar os óculos e não se encontrou. Depois nós estávamos cheios de malas, foi uma corrida para chegar à estação. Nós estávamos a ver que íamos perder o comboio. E foi mesmo por pouco que não perdemos, mas pronto, são coisas que fazem parte. E pronto, olhem, foi assim que foi o sonho este ano e sem dúvida que eu quero estar lá para o ano. E foi mesmo uma experiência muito gira. Eu acho que festivais, concertos e coisas assim são das melhores coisas em que podemos gastar dinheiro, porque vamos ter memórias connosco que nós nunca vamos esquecer. Sei que o vídeo se calhar já devia ter sido há algum tempo, mas não deu. E se calhar até ficava melhor se eu conseguisse ter feito o vlog durante os 5 dias, mas não deu mesmo, porque era muita gente, era muita confusão, havia sítios que às vezes não podia levar a máquina. Nós fomos barrados à entrada por causa de termos levado um tripé, tivemos de esconder o tripé na areia. A sério, aconteceram coisas assim um bocado malucas. Portanto, às vezes há coisas que não dá mesmo. Mas pronto, eu tentei gravar com o telemóvel, eu espero que tenham gostado do vídeo. Acho que dá para perceber mais ou menos como é que foi. O Ivo fez um vídeo que eu acho que... Eu não estou a dizer isto para ele ser meu namorado, mas estou a dizer isto mesmo de forma genuína. Ele fez um vídeo do Somi e eu acho que é dos melhores vídeos que ele já fez. Portanto, eu vou deixar o vídeo dele aqui na caixa de descrição. Portanto, vão lá ver. Portanto, espero muito que tenham gostado. Foi isto, malta. Beijinho!